Posso aqui deixar de registrar que hoje eu ingressei. Eu apresentei um PDL, um projeto de decreto legislativo, revogando aqui um outro absurdo é, dessa gestão, né? Me refiro aqui, na verdade, ao Conselho Estadual de Educação, conselho extremamente privatista. Tucano, que representa aqui toda a política educacional, não só privatista, mas do, do tucanistão, que vai dar agora sustentação ao governo é, bolso tucano do Tarcísio de Freitas. Eu me refiro aqui à indicação do Conselho Estadual de Educação, número 221 de 2023, né, publicada agora, senhora presidente, no dia 5 de abril. É, é um absurdo isso daqui, porque. Essa indicação número 221, ela afronta uma portaria do MEC, a portaria 627, que suspende o cronograma de implantação da farsa do novo ensino médio. Hoje o Brasil trava uma luta em todo o país, em todos os estados, né, para revogar, não é nem para debater, não é nem para Suspender o cronograma, que para nós isso aqui é pouco, suspender o cronograma. Nós queremos a revogação, é isso que os alunos querem. Os professores, quem está no chão da escola, no ensino médio, exige revogação imediata da farsa do novo ensino médio. Uma, um projeto que veio por medida provisória, que foi depois aprovado. É, alterando a LDB num governo sem legitimidade alguma, que foi o governo Temer, né, fruto de um golpe é, midiático, de um golpe é, parlamentar e jurídico, todos sabem disso. E foi nesse contexto, juntamente com a, a reforma trabalhista, com a lei das terceirizações e também com a nefasta. A PEC, aprovação da PEC dos gastos, né, do teto de gastos, que a, a reforma do ensino médio foi instalada no Brasil, atendendo os interesses das fundações empresariais, como a Fundação Lehman, aquela, o Lehman, aquele que faliu as lojas americanas, que deu um calote de 40 bilhões de reais. São esses grupos econômicos que estão por detrás da farsa do novo ensino médio. Então, a nossa luta é pela revogação, porque cada dia que o ensino médio não é revogado, nós estamos castando, castrando, nós estamos mutilando a aprendizagem de 7 milhões de alunos das nossas escolas públicas. Então, cada dia que dura esse ensino médio é um dia perdido para os nossos alunos. Por isso que nós não queremos suspender cronograma de implantação. Nós queremos a revogação já imediata, porque esse novo ensino médio é uma farsa e é um crime contra a educação básica brasileira. Mesmo assim, olha só, o MEC, né? nós somos críticos em relação ao comportamento do MEC, o MEC deveria ter tomado essa atitude, o governo federal, mas mesmo assim, com essa portaria 627, que apenas é, suspende o cronograma de implantação, né? mesmo assim, aqui em São Paulo a situação é muito pior, porque aqui que se realiza, que se oferta o ensino médio, é no Estado, a obrigação do ensino médio é dos Estados. E o Estado de São Paulo está sabotando até mesmo a suspensão. É, do cronograma de implantação. que dirá, deputado Cortez? A, a revogação. Eles estão sabotando, é uma sabotagem essa indicação aqui do Conselho Estadual de Educação, que a, a orientação, aqui a portaria do governo federal. E a lei é federal, a LDB não é estadual. O Conselho Estadual está enganado aqui na sua justificativa. E no final orienta. Né, todos os componentes do sistema estadual de ensino a desrespeitar, a afrontar uma determinação federal. Lembrando, a lei, a LDB, é federal, ela regulamenta o capítulo da educação da Constituição Federal. E o Conselho aqui vai na contramão, porque esse Conselho Estadual de Educação, que é constituído majoritariamente pelo Tucanistão. E pelos privatistas da educação, logicamente, que defende essa farsa nefasta do novo ensino médio, que está mutilando, que está castrando mais de 7 milhões de alunos do nosso país, através é, de um currículo escolar que não funciona né, e que vai formar apenas mão de obra barata, sem contar que levará também a passividade, a submissão e a alienação de toda uma geração. Por isso que a nossa luta é pela revogação imediata do, da farsa do novo ensino médio. Eu apresentei um PDL... Que, para revogar essa decisão do Conselho Estadual de Educação. Espero que a Assembleia Legislativa não falte a essa luta e vote o nosso PDL. E também anuncio para concluir, Senhora Presidente, que eu também já ingressei com uma representação no Ministério Público Federal contra essa. É, indicação do Conselho Estadual de Educação, juntamente em parceria com a Deputada Federal, professora e supervisora de ensino Luciene Cavalcante. Muito obrigado.